Ó, one more, finish. Tá perdendo, porra. Nocautear, é agora. Nocautear. He say, I'm losing the fight. That's the last one. I'm losing the fight. You tell me. He's gotta knock him out. A gente erra, pô. A gente erra em tudo, mas é a persistência. A parada é a persistência. Você viu ali? Eu insisti na parada, persisti. Consegui, ó. Acreditou. Esse era o meu objetivo, né? Pressão, né? A última. Com certeza. Era a última. Eu falei, é a última. Errei bastante. Perdendo a luta. Pô, perdendo a luta. Nocautei agora, Potan. Chama. Pá.